Boa noite, galera. 366 no ar aqui de Londres, novamente, com a música 217, Without You, do Badfinger. Vamos lá. Living is without you. É isso aí, galera. Queria agradecer demais a vocês.
I can't live without you. Vocês são incríveis, vocês me aturam, vocês aguentam a minha falta de voz. Vocês aguentam meu violão sofrível. Tudo bem que isso aqui é um ukulele. Então, por isso tudo, eu queria dar pra vocês a medalha de ouro. Vocês são demais. Valeu, galera. Fui. Até amanhã com a música 218. Um abraço.